Devagar. Vai. Vai. Olha, mostrando, diz a galerinha aí que tá fazendo, ajeitando, né? É, tá sujo, né? Você vai fazer o quê? Limpar, hein? É. Hum. Tem uma hélice aqui, ó. Poxa, cadê o hélice? Aqui, ó. Hum. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Tá ajeitando, né? É. Ó. Ah. Ficou. Dá só a galerinha aí. E aí, galerinha, gostaram? Até a próxima. Vai. Até a próxima, gente. Tchau!